Tudo bem com vocês? Neste vídeo eu vou estar mostrando aí o meu upgrade de microfone e mais aí um suporte que eu comprei para colocar meu headphone que é sem fio, né? Então para ele não ficar jogado na mesa. É um suporte aí bonito, prático e funcional. Então já fique com a vinheta e eu já volto falando mais detalhes aí desse meu novo upgrade. O meu microfone atual é um Redragon, né? Que é o Seifert GM100. Esse microfone, ele é um microfone condensador omnidirecional. O que que significa? Significa que ele pega o som em todos os lados dele. Então, qualquer barulho aí externo, um carro passando na rua, se você não tem uma sala aí para gravar, né? Totalmente com isolação acústica, ou mesmo que seja né, mais para o lado de fora, onde tem mais barulho, então vai ocorrer aí esses barulhos, né? O ventilador funcionando, que inclusive eu estou com um ventilador funcionando agora. Mas o que ocorre? Eu acabo usando um filtro, né? Eu utilizo um programa que é o OBS, né? O OBS Studio, e eu uso o filtro, né, dele para cortar pelo menos o barulho do ventilador ou algum outro barulho. Mas isso daí altera um pouco a qualidade da sua voz. Já aconteceu de cortar uma letra, uma sílaba, né, da palavra que eu estava falando, né, por causa desse filtro, inclusive. Então, por conta disso, resolvi agora que deu certo eu comprar um outro microfone, né? Ele é condensador, mas é do cardioide. Isso significa que ele capta só numa direção. Então, na própria qualidade, na especificação dele, ele não vai ter necessidade tanto de filtros, né, como eu utilizo com esse Seifert, né, da Redragon. Ele vai cortar mais os barulhos externos, então espero aí que, caso utilizar filtro, utilize de uma maneira menor, né, colocando menor sensibilidade aí no filtro quanto a ruídos, evitando aí que corte alguma letra, alguma sílaba do que eu falei. Então eu estou falando agora utilizando, né, o Seifert da Redragon, e vocês depois no final do vídeo, né, vocês vão notar a diferença que ficou entre esse e o outro. Vamos então rapidamente aí para o unboxing, tanto do microfone como também do suporte para headphone. Vamos então ao unboxing desses dois produtos aqui. Esse daqui mais simples, vamos começar por esse aqui. O mais importante aqui vamos deixar para depois. Então, esse daqui é um suporte para headset da Fortrek. Eu gostei do preço dele, ele não é tão caro. E o design dele é interessante também. Vamos abrir. Vamos ver aqui. Vou abrir puxando aqui, ao invés de cortar. E aqui também. Simplesmente puxar o colante. Um pouquinho mais de trabalho, mas é rápido também. Vamos ver como que abre. Ah, sim, tem mais outro colante aqui. Puxar esse colante aqui também. E pronto. Então está aqui uma caixa assim, simples, né? Não tem nada de espuma aqui por dentro. Aqui a base. A parte da base. E a parte aqui do suporte. Gostei, um plástico aqui bem rígido, né? Gostei aqui embora seja plástico, né? Mas parece ser aqui bem rígido esse suporte. E é só isso daqui mesmo.
Uma caixa também legal, né? Bonita a caixa. Para um simples suporte, né? Da Fortrek, esse é o modelo Headset Stand Blackfire. Vou deixar os links de várias lojas, né? Pichau, Kabum, para vocês pesquisarem preço. Esse tem o produto, caixa por lado, aqui não tem mais nada, do lado também. Aqui é só uma propaganda, né? O item incluso, que é um suporte mais um manual do usuário. E só um agradecimento, na verdade, porque esse manual aqui não tem nada, nem mostra como que monta. A montagem aqui vai ser simples, né? Só colocar aqui, encaixar já no sentido, né? Aqui da base, girar e pronto. Realmente aqui bem robusto, bem interessante, bonito aí para deixar na mesa, sem mais nada, sem nenhuma luz de RGB, né? Talvez, não sei se tem, não lembro quando eu pesquisei. Então isso daqui é só isso mesmo. Vamos ao mais importante agora, que é o microfone. Esse microfone é o Husky Gaming e é o modelo Blizzard. Esse dá para ver aqui. Blizzard 200. Agora deu para ver melhor. Ele é um microfone condensador cardioide. Isso significa que ele vai captar o som só o que está aqui na frente. Ele não vai pegar o som que está todo ao redor, igual o microfone que eu tenho. No caso, o microfone que eu tenho é da Redragon, né? Vai aparecer na tela aí a caixinha dele, né? E também o microfone. Então já diz aqui, unidirecional cardioide, base antivibração. O meu outro também tem uma base antivibração, que é preso por elástico em volta aqui. Isso, e esse vem com suporte articulado. O outro que eu comprei, ele veio só com o tripézinho. Então aqui vem o manual, mostrando aqui o produto, as características, como é que faz para montar, né? O funcionamento em si. Muito bom. Aí, como vocês podem ver aqui, bem ilustrado, um manual muito bom, gostei. Totalmente em português. Abrindo aqui a espuma. Então temos aqui, vamos começar aqui pelo braço articulado. Uma espuma aqui bem rígida, né? Dá um bom suporte também essa de cima. Então dá uma boa proteção, né? E também suporte para manter o produto aqui dentro. Esse daqui, você vai colocar essa parte aqui na base. E aqui estica, né? Então parece uma estrutura muito boa também, essa parte aqui que veio. Aqui gostei, um braço articulado bom. Vamos mostrar aqui então, a continuação do braço articulado, que é a que você vai prender na mesa. Então vejam que mesmo que a mesa não seja muito grossa, você vai conseguir prender esse suporte aqui do braço articulado. Vou colocar aqui para o lado. Depois eu já mostro tudo aqui na mesa. Também gostei aqui, uma construção boa desse suporte. Aqui vem um cabo. Ele vem aqui USB-A para USB-C, então você vai ligar o USB-C no microfone e essa parte aqui no computador. Vem também aqui nesta parte. Esse daqui eu não lembro de ter visto. Vem um tripé. Então, caso você não quiser utilizar o suporte, então também vem um tripé, uma estrutura boa. Isso daqui está me parecendo metal, pés emborrachados. Então, um tripé de uma qualidade muito melhor
que o meu outro microfone, que eu também mostrei ele junto com o tripé também. Também gostei, então se você preferir, vem o tripé também. O que mais vem? Vem aqui a base do microfone, onde você vai deixar o microfone, que vai ter as borrachas aqui. E essas borrachas que vão evitar uma vibração maior, caso alguém encoste na mesa, qualquer outra vibração que tiver, né? Vai diminuir aí o efeito do microfone. Vem com esse adaptador, 3/8 para 5/8. Então, caso o microfone aí, a parte de metal onde ele vai colocar não dê certo de estar encaixando, vem um adaptador como esse, por exemplo, ele é maior, né? Inclusive, né? Para estar encaixando aqui, porque ele vai ficar encaixado aqui. Então vejam que essa parte maior não vai dar certo. Então com esse adaptador aqui, nem vou tirar do plástico, você coloca aqui para depois encaixar nessa parte aqui maior, né? E vai ficar aqui e encaixa na parte menor. Bom, vem um colante aqui, estilado para cima. E enfim, o microfone. Vou tirar aqui bem encaixado, vejam que um tamanho aí grande, né? Não é um microfone pequeno em comparação com os mais em conta. Ele estava num desconto muito bom, porque se estivesse no preço normal não compraria. Estava mais ou menos um pouco abaixo de 50% do valor, então uns quase 60% de desconto. E aqui é onde você vai fazer a ligação com o fio. Esse daqui é para você conectar um headphone, para você já escutar diretamente tua voz no headphone, o retorno, né? E aqui direto no computador. Esse daqui você vai aumentar ou diminuir aí o ganho de volume da tua voz, né? Do som da tua voz, aliás. E esse é o botão do mute. Então é de toque, né? Não é de apertar. Você dá um toque, ele vai mutar ou voltar o som na voz. Então você vai precisar conversar alguma coisa que você não quer, né, que saia, você já deixa no mudo aqui. E tem também para você ligar e desligar a iluminação que tem aqui atrás, RGB. Eu vou montar agora, já deixar ele montado, mostrar ele como fica montado. Assim, eu já estava deixando passar. Tem também essa peça aqui, né, com uma rosca aqui interna. Vamos deixar aqui fazer o ajuste do foco. Ah, agora sim. Então tem essa rosca interna aqui que você vai rosquear nessa parte do microfone, a parte de baixo, assim que você monta aqui. Então você rosqueia aqui que ele vai manter a peça do microfone presa nessa parte, que vai evitar a vibração extrema, né, digamos assim. Mostrando ele já primeiro aqui no tripé. O tripé aqui ele dá uma ótima estabilidade, gostei. Inclusive não escorrega, tendo em vista aqui o pé de inclusive metal, né? Por isso que dá uma boa estabilidade. E o pé de borracha aqui, né? Na ponta de borracha. Então realmente gostei muito, esse tripé aqui muito bom. E para comparar, vou mostrar aqui para vocês alguns microfones mais baratos, né? Vejam o tipo de tripé que ele vem. Esse daqui não é original dessa marca que eu comprei, né? Que é da Redragon. Esse daqui é do suporte que eu comprei. Acabei deixando aqui. Mas aqui não é borracha. Isso daqui é um plástico duro. Isso aqui é plástico. Então vejam a diferença aqui. Então qualquer relado que você dá aqui de leve, vejam que ele já escorrega. Esse daqui não. Esse daqui eu não dou um toque aqui, olha a diferença, ó.
a mesma força, ó, isso daqui praticamente não se mexe. No sentido para baixo, lógico, ó. Se for pro lado assim, ele vai mexer um pouquinho, mas pouca coisa. Se você tocar de cima para baixo, ele praticamente não se mexe, porque força mais a borracha na mesa. Esse aqui mesmo assim, ele vai escorregar, que parece que você está com óleo aqui debaixo. Então ele não tem uma estabilidade muito boa. Isso aqui deu uma ótima estabilidade para ele. E aqui vocês estão vendo então ele no braço articulado. É só você deixar na posição que você achar melhor, né? Você vai notar aqui que tem a parte para você fixar melhor. Então na hora que você deixou na posição, você prende aqui e aqui também. É um braço aí com uma estrutura muito boa, gostei, né? Preso aqui, então você consegue colocar uma mesa, uma borda um pouco mais grossa, um pouco mais fina também. Se tiver, como ele não tem um peso grande, então uma mesa um pouco mais fina não vai prejudicar em nada aí a parte da mesa, né? Que ele não é muito pesado em relação a, por exemplo, um monitor que você colocar um tipo de suporte que prende na beirada da mesa. Então é isso aqui, tem um visual aqui bom, que estamos com ele desligado sem a fiação. A fiação ficaria aqui embaixo, né? Você podendo passar aqui por cima, né? Para o fio pelo menos não ficar jogado na mesa. Não vou utilizar esse daqui, esse braço, porque eu já tenho um outro braço articulado, que é bom também. Vou passar os demais dados, que inclusive vai estar na tela enquanto eu falar. Dentro dessa embalagem então veio um microfone condensador, um suporte articulado, cabo USB-A, USB-C, inclusive esse cabo aqui, ele tem 2,5 metros de extensão, então você não vai reclamar aí da extensão do cabo, um comprimento aí muito bom. Vem mais o tripé de mesa, a base choque monte, o adaptador de rosca, né? E mais umas instruções. Ele já vem aqui, inclusive, instalado aqui, né, nele, já colocado, aliás, o filtro pop. Esse filtro aqui é para evitar quando você faz o som de P ou de F, você, sai o ar da sua boca e fazer algum barulho de vento batendo, né? E aqui o controle de ganho, como eu já disse, e entre outros dados aí que vocês viram que tem na tela. E a iluminação RGB, creio que é só um modo, que é um modo respiração, mas que você pode desligar caso você não deseje que fique ligado. Ele tem a entrada P3 integrada, como eu já mostrei. Os comandos aqui, né, reforçando, são sensíveis ao toque, é só você encostar o dedo, não é botão de apertar. E vamos agora ao teste. Inclusive eu vou colocar comparação do microfone. Inclusive quando vocês começaram a ver o começo do vídeo, antes desse, né, eu fiz a gravação com o microfone da Redragon. Que vocês viram, né, já na tela, vai aparecer de novo aí. Fazendo o teste com o Husky Blizzard 200, inclusive com o ventilador ligado do meu lado, né? Fica no chão. Então, na mesma posição que eu estava fazendo com a Redragon. E o que vocês acharam? Eu não vi ainda se está o som, né, do interferindo do ventilador. Vocês acharam que a voz ficou melhor que esse microfone? E, inclusive, já falando um pouco mais desse microfone aqui, da Husky, né? O Blizzard 200, como vocês podem ver, tem um RGB aqui. Esse RGB não tem como alterar a disposição das cores, vai ser só essa maneira mesmo. O botão de volume, né, de acordo com o manual, tem que ficar nessa posição, né, para cima aqui e para frente, né, de preferência. A captação do som vai ser por aqui, inclusive tem que ficar mais longe. Eles recomendam que fique de 5 centímetros a 10 centímetros aqui de distância. Eu estou deixando aqui mais perto,
que é para conseguir filmar com a câmera, né? Vocês verem ele no todo aqui. Eu não estou utilizando aí o braço, né, que veio com ele. Estou utilizando um outro que eu já tinha comprado, mas de repente eu posso até estar utilizando, visto que ele fica numa posição diferente em relação ao Seifert. E como vocês podem ver aqui, é só eu dar um leve toque. Então vocês viram que ficou totalmente mudo, não saiu minha voz. Inclusive esbarrei aqui, né, de uma leve esbarrada, né? Espero que não tenha saído um barulho maior. Bom, para testar também, você dá uma leve esbarrada aqui. E quanto à parte aqui do RGB, se você pode desligar, fica aqui nessa parte de trás, só dá um leve toque também. Então só de eu encostar aqui, pronto, já desliga o RGB. Se eu encostar de novo, um leve toque, vejam que o RGB voltou. Então a partir de agora vai estar com uma qualidade melhor as gravações do canal. Fazendo as considerações finais agora, o que é que vocês acharam aí do som de um e de outro? Bom, eu percebi que esse da Husky, né, o Husky Breezer, realmente o som fica bem melhor que o Seifert. Principalmente que o Seifert eu estava usando com filtro, o que atrapalha aí a qualidade do som dele, né? Esse aqui eu não estou utilizando qualquer filtro, né? Sendo que vocês até devem ter percebido que ainda ficou um pouco do barulho do ventilador um pouco por trás, mas ele ficou bem mais baixo do que se eu estivesse utilizando o Seifert da Redragon. No momento eu desliguei o ventilador, então o som vai estar mais limpo, sem ruído de fundo, espero, né? Espero também que vocês tenham gostado desse vídeo, que tenha sido útil para vocês. Se teve algum comentário, alguma observação que eu não falei sobre esse microfone, só deixar aí nos comentários que eu respondo rapidamente aí dentro do possível. O suporte aí eu vou estar mostrando a imagem logo após eu terminar de falar agora, né? E vai aparecer nas imagens finais aí do vídeo, então segure mais um pouco aí o vídeo para você ver as imagens do suporte com o meu headset em cima, né? Utilizando, e espero que vocês realmente tenham gostado desse vídeo e que tenha sido útil para vocês. Se você ainda não se inscreveu no canal, inscreva-se para ser notificado ou notificada de novos vídeos, né? Acionando o sininho, deixe o seu like para ajudar o canal. Espero fazer aí mais vídeos úteis para vocês e também outros vídeos que sejam didáticos, né? Para ensinar alguma coisa que eu aprendi ou que eu sei. Até o próximo vídeo e obrigado por assistir esse vídeo.